Trazendo para apresentação algumas informações, né, amigos? Atualizando esse CDC 5500 da Gradiente, chegando da revisão, que é para um amigo, né? Então tô aproveitando para estar apresentando ele e ao mesmo tempo, amigos, mostrando a versatilidade desse excelente amplificador, esse ótimo pequeno notável, né? Esse clássico da Pioneer, o modelo SA6300. Que eu apresentei os vídeos recentemente, junto também com essa mesinha de som, que é a TI-1A4, né? E o microfone aqui, que depois eu vou estar mostrando aqui o funcionamento, porque estamos numa época de fim de ano, né, amigos? Juntando as famílias, sempre, às vezes, tem muitas pessoas que gostam de brincar de karaokê, e aqui seria uma forma, assim, econômica, né? De ter uma mesinha simples junto com um bom amplificador, né? E o interessante, amigos, que ele informa que nas especificações que esse Pioneer é 20 watts RMS por canal, né? Entre aspas, 20 watts, né? No ano de 1975, o quanto que isso representa em termos de qualidade sonora, né? Realmente é surpreendente, tá, amigos? Então, o que que eu fiz, amigos? Eu gravei, né, diretamente da mesinha de som, utilizando o microfone, usando o CD5500 para fazer a gravação, tá? Uma dica que eu acho legal dar para vocês, amigos, é que o sinal de rec tem que ser puxado da mesa de som. Quando eu liguei o tape deck diretamente no amplificador, o som do microfone não saiu na fita, saiu só o playback, tá? Só a música de fundo, e o microfone não saiu. Então, eu puxando aqui da saída rec, da mesinha de som, deu certo. Então, é uma dica aí para quem quiser fazer essa experiência de gravar no tape deck, teria que fazer isso. E eu acho também muito legal, amigos, nós termos a possibilidade de fazer a integração de aparelhos aqui, acho que dos anos 70, esse aqui deve ser do final dos anos 70, ou começo dos 80, depois vocês podem estar confirmando, junto com uma tecnologia mais nova, né, que seria a mesinha de som com Bluetooth, e fazer toda essa mistura aqui e poder estar mostrando o resultado, né? Então convido vocês, amigos, a assistirem como é que ficou, e também fica essa sugestão aí, ter um bom amplificador, esse aqui está disponível, diga-se de passagem, para poder estar usufruindo de todas as possibilidades, se divertindo com esses excelentes, esses amados vintages, né? Vou estar utilizando também, amigos, um par de caixas Master 120, tá? Aqui tá a forma de contato. E vamos lá então, amigos. Vou estar mudando aqui para tape, para vocês verem como ficou a gravação. E é isso aí, amigos. Vamos se divertir, esquecer, né, um pouquinho os problemas que temos aí. Um ano muito complicado. E para quem gosta de brincar de karaokê, essa é a sugestão, né? Ter uma mesinha de som. Tá ok, amigos? Então vamos lá, já falei bastante, vamos ver aqui como é que ficou essa brincadeira, tá? Vou mudar aqui para tape monitor. Vou estar aumentando um pouquinho o volume e vou estar dando play aqui para vocês verem o resultado da gravação, tá? Ah, deixa eu só fazer uma brincadeira aqui, amigos. Vou estar falando no microfone, tá? Então... Alô, som... Bom, alô, som. Alô, som, testando. Aqui vamos tocar aqui
colocar, dar o play no CD 5500, ok? Então acompanhem, amigos, um pouquinho de eco aqui para dar uns efeitos especiais, tá ok, amigos? Vamos lá então, mudando aqui a chave monitor. Bom, amigos, então vocês viram aqui que realmente está ligado o microfone, tá? Só para mostrar aqui que realmente a fonte de sinal foi essa mesinha, tá? Então vamos lá então, vou estar dando play aqui. É isso, amigos, espero que vocês tenham gostado dessa sugestão. Foi mais aqui um divertimento, né? Mais uma forma descontraída de mostrar como é muito bacana termos a possibilidade de ter esses nossos vintages e utilizarmos ele aí para a gente poder se divertir a valer. Tá ok, amigos? Então, se gostaram, deixe seu like. Se aprovar o conteúdo, se inscrevam, aqui está a forma de contato. Lembrando que esse lindo Pioneer está disponível, tá bom? E como eu sempre falo, né, amigos, e acho que vocês concordam, nesse canal somos todos vintage e vintage é tudo de bom. Muito obrigado aí por terem acompanhado mais esse vídeo, essa brincadeira aqui, essa sugestão e a dica de puxar o sinal REC, no caso, direto. O sinal REC direto entrando aqui no tape deck CD5500, porque se for ligar a entrada do tape deck no amplificador, não sai o som do microfone na gravação. Tá ok, amigos? Valeu aí por terem acompanhado, conto com vocês no próximo vídeo. Um grande abraço a todos e vamos curtir os bons momentos junto à família com muita diversão e alegria, tá ok? É isso aí, valeu, até a próxima e muito obrigado por ter acompanhado esse vídeo aqui.